Fala aí, meus amigos, fazendo um vídeo aí pra vocês aí do amigo aí, tocando a música aí do amigo aí do Jomes aí, galera, Jomes Som, fazendo um videozinho aí do som dele aí. O rapaz aí manda bem no som profissional aí, ó, montou um rackzinho dele muito top. Adquiriu agora há pouco tempo uma Audio Leader 3000 aí. A Audio Leader é muito top em amplificador também aí. Tá fazendo um videozinho aí com a música dele aí no meu paredão aí. A música daí tá sendo reproduzida do vídeo dele, no caso, né, pelo Bluetooth aqui. Aí vocês verem aí, vejam aí como é que vai ficar aí no áudio aí, não sei se vai, né, não sei como vai ficar aí. Aí, esse aqui é o meu rack aqui, galera. Não sei se muitos conhecem aí. Tem uma 10,5 pro grave ali, tocando os 8 de 15. Uma 3,5 tocando sistema estéreo. No caso eu fiz automotiva, mas é como se fosse line, né? É um processadorzinho da Stetson Stetson 2448. Uma fontezinha da Stetson de 120, voltímetro, sequenciador, um golfinho da Pioneer aí, bem top o aparelho. Tem só LED no rack. Eu não botei LED piscando, eu botei direto, que eu não sou muito fã de LED, né? Aí o sistema aqui que eu tô cortando, galera, no grave tá de 40 Hz a 150. Nessa aqui na 10,5, de 40 a 150. E médio grave, médio agudo e agudo, eu tô cortando de 150 e indo até 22.000. Aí nos drive lá eu tô usando o capacitor com resistência, nos tweeter capacitor com resistência, e o médio grave tá direto. Vou botar no começo do vídeo ali de novo ali pra vocês verem. Aqui a gente é assim, galera, parceria de canal aí, pra não ter essas treta aí de... Então eu tô mostrando aí o videozinho dele, ó. Daí vocês tirem uma conclusão aí. É porque eu já tô pegando o vídeo dele aqui, né, e passando pro meu som.
vocês aqui. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style, high heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, like the wires above, a sizzling like a snare hanging on. I'm fine, I feel it everywhere, nothing's got me anymore. Everywhere you go. Então é isso aí, galera, só uma apresentaçãozinha do som aí, senão vai ficar muito comprido o vídeo aí. Se inscreve no canal do amigo aí, sempre tem dica aí pra vocês aí, dica boa em questão de som automotivo aí, de som profissional, aliás. Então um abraço aí pra ele e pra todos aí do canal dele. Valeu, fica com Deus.